Olá, sejam todos bem-vindos ao meu canal. Neste vídeo eu trago para vocês o resumo do capítulo da novela Império, que vai ao ar na quinta-feira, dia 16 de setembro de 2021. Por favor, deixe o seu like, inscreva-se no meu canal e ative as notificações. Na sua opinião, a Maria Marta mereceria ficar pobre no final da trama por ser uma mulher arrogante? Sim ou não? E sobre a novela Império, que nota você daria para essa trama de Aguinaldo Silva de 0 a 10? Qual é o personagem que você se simpatiza mais? Deixe seu comentário que darei um coraçãozinho para você. Aproveite e me conte de qual cidade você assiste a novela. Fique agora com um resumo do próximo capítulo da novela Império. Quinta-feira, dia 16 de setembro. Cristina deixa Genebra. Carmen conta para Orville sobre os planos de Helena. Ismael e Lohane sugerem que Naná se case com Antônio para adotar Luciano. Marta assusta Theo. Helena dá um ultimato em Orville. Se ele não contar a verdade a todos sobre Salvador, ela colocará a boca no trombone e o bandido poderá ser preso. Ousados, Magnólia e Severo se convidam para jantar na casa de Cláudio e Beatriz, depois dela ter salvo Cláudio de pegar uma cadeia. José Alfredo vai para a casa de Maria Isis. Depois de muito tempo sumido, Reginaldo retorna à casa de Jurema e trará consigo uma prova que incrimina Cora sobre a morte de Fernando. Após descobrir o nome da pessoa que sacou a fortuna de José Alfredo do banco, Cristina volta de viagem. Batista e Kelly se surpreendem com a presença de José Alfredo. Eles ficam assustados. Essas serão as cenas que irão ao ar no próximo capítulo da novela Império desta quinta-feira, dia 16 de setembro de 2021. Agora, quero te dar um spoiler sobre Reginaldo e Jurema. Eles serão mortos nos próximos capítulos da trama de Agnaldo Silva. Jurema cairá da escada e Reginaldo será morto a tiros por Cora, após ele tentar abusar da tia de Cristina enquanto ela dormia. Se você quiser saber mais detalhes sobre a morte de Reginaldo e Jurema, eu já fiz um vídeo aqui no canal contando como tudo isso vai acontecer. Mas isso acontecerá depois que Reginaldo volta para a casa de Jurema com as provas do crime que Cora cometeu em relação à morte do advogado Fernando. Por favor, deixe o seu like, inscreva-se no meu canal e ative as notificações. Quer saber de mais uma bomba da sua novela favorita? Então, assista um dos vídeos que aparecem agora mesmo na sua tela. Te vejo no próximo vídeo. Até mais!